Seja todos bem-vindos à casinha da Sinha. Como é que vocês estão? Espero muito que vocês estejam bem. Para quem não me conhece, eu me chamo Sinha, meu apelido, e meu nome é Patrícia, tá bom? Então seja bem-vindo aqui a mais uma página do nosso diário. Gente, eu tô acrescentando essas tags ao meu diário porque é coisa sobre mim, tá bom? Então tudo que vier falar sobre mim, eu vou acrescentar aqui no Diário da Sinha. Amores, eu fui desafiada pela minha amiga Helena Luz, gente. Ela me desafiou com 10 perguntinhas sobre os pés. Essa tag é sobre os pés. Ai, Senhor Deus. E a minha amiga Helena Luz, ela tem um canal, amores, e eu vou deixar o link do canal dela aqui abaixo para você fazer uma visitinha. Você assiste a minha tag. Depois vocês vão lá assistir a tag dela, tá bom? E deixa o carinho de vocês lá no canal dela, tá, gente? O canal dela tem muitas coisas legais. Tem vlog, tem receitinha, tem rotina de dona de casa, tudo de bom. Passeio, variedade de coisas, vocês vão amar. Então, amores, eu vou deixar o link do canal dela aqui. Espero que vocês gostem do canal dela. E se gostar, se inscrevam, faça parte do cantinho dela, ajudem ela, tá bom? Então, amores, vamos começar agora a nossa tag dos pés. Já deixei um vídeo aí mostrando meus pés para vocês, para poder dar introdução, né, do que eu vou falar aqui. Que eu não sei o que falar dos pés, mas a gente vamos juntinho aqui achar uma respostinha. Eu trouxe aqui, ó, uma colinha, tá bom, gente? Porque eu tive que pegar uma colinha porque não lembrava de todas as coisas. Todas as perguntinhas que ela fez lá no canal dela. Então, algumas coisas eu vou responder aqui para vocês, tá bom? Dessa tag dos pés, essas perguntinhas falando sobre meus pés. Quem tem curiosidade aí, né? Eu gosto muito de pés, gente. Acho muito lindo os pés do meu esposo. Então, eu vou fazer uma tag agora falando sobre pés. E no caso, é os meus, né? Então vamos lá, dúvida? Será que eu tenho chulé? Será? Vamos ver aqui nessa tag. Então, amores, a primeira pergunta é: qual o número que você calça? Qual o meu número? Eu calço, gente, 37. O meu número é 37, tá bom? Vamos para a próxima perguntinha. Você gosta desse número? Sim, eu acho que é um número bem conhecido. A maioria das pessoas, o número é 37, né? Eu acho que é padrão. Então, assim, o meu número é o 37, da Jéssica também é 37. Então, sabe, né? Mãe e filha com o mesmo número. Uma fica calçando o sapato da outra. Aqui em casa é assim. Mas é tudo certo, né? Não tem briga. Mas ela calça o meu sapato, eu calço a esteira dela e fica assim, gente. Faz parte. Quem tem filha nessa faixa etária de idade que a Jéssica tem, sabe o que eu tô dizendo. Então vamos para a terceira pergunta. Você acha seus pés grandes? Não, eu não acho meus pés grandes, não, gente. Acho meus pés normal. Meus pés são normal. Dentro do possível, né? Não acho meus pés grandes, não. É 37, ele é mediável, né? Nem é grande, nem é pequeno. Então vamos lá. Para a quarta perguntinha, você tem chulé? Não, gente, graças a Deus não tem um chulé, mas chulé é um cheirinho bem desconfortável, né? Quando a pessoa tem. Eu não tenho chulé, graças a Deus, mas também para prevenir, eu coloco bicarbonato dentro dos meus tênis, que já é para prevenir, né? Para não dar, porque quando eu pé soa, né? Mesmo eu pé soando, eu vou fazer academia, essas coisas, tiro meu sapato normal. Não dá, não tem cheiro ruim nos meus pés, graças a Deus, né? Mas para não correr esse risco também de vir futuramente dar, eu já coloco um pouquinho de nada de bicarbonato dentro do meu tênis. Aí fica show de bola, tá bom? Porque o bicarbonato é antisséptico, então se tiver algum, né, micro-organismo, alguma coisa dentro do tênis, já mata. Então vamos para a quinta perguntinha. Que tipo de calçado você gosta de usar? Gosto muito de rasteirinha, né, gente? Que eu me sinto livre quando eu vou assim bater perna em Pebetá, quando eu vou bater perna em Caxias, quando eu vou andar. Então é tudo de bom.
Uma rasteirinha, né? Você se sente livre. Livre sou, livre sou. Então é isso aí. Agora vamos para a sexta perguntinha, amores. Você gosta de andar descalço dentro de casa? Amo uma casa bem limpinha, passada pano, gente, cheirosinha, limpinha, cheirosinha. É muito bom andar descalço dentro de casa. Mas às vezes eu fico também de chinelo ou de meia quando tá frio, tá, gente? Quando tá muito frio, chovendo, eu gosto de ficar de meia dentro de casa. Eu amo, mas quando não, eu fico descalço sim, eu gosto de sentir a terra no pé. Agora vamos para a sétima perguntinha, amores. Qual tipo de calçado você gosta mais, o aberto ou o fechado? Eu prefiro mais o fechado. Sim, aquela rasteirinha mais fechada, né? Que é, no caso, a sapatilha, né? Eu gosto bastante. Então, esse tipo de sapato me atrai bastante. Vamos para a oitava perguntinha. Você já ficou descalço em algum lugar público? Várias vezes, gente, já aconteceu. Já aconteceu uma vez que eu tive que sair pro centro, a sandália arrebentou e eu tive que andar um pedaço descalço para comprar outra sandália, até encontrar uma loja que comprei. Essas aventuras já aconteceu comigo, sim. Então, andei descalço, sim. E às vezes eu saio aqui no quintal, fico descalço também, gente. Acontece. Agora, amores, vamos para a nona pergunta. Se você pudesse mudar alguma coisa nos seus pés, o que mudaria? Nada, amores. Eu gosto dos meus pés, meus dedinhos pequenos. Então eu gosto deles. Então eu não mudaria nada nos meus pés. Agora vamos para a última perguntinha. Você gosta dos seus pés? Amo meus pés, gente. Eu gosto deles. Gosto de cuidar deles, gosto de estar sempre fazendo a unha, gosto de deixar ele limpinho, gosto de passar um creme antes de dormir, passo um cremezinho nos meus pés para ele dormir bem cheirosinho e ficar macio, né? Então eu gosto sim dos meus pés. E agora, amores, vamos desafiar três menininhas, tá bom? Eu vou desafiar três menininhas. Se puder fazer essa tag, faço, para a gente saber mais um pouquinho de você. Se não, não tem problema, a amizade é a mesma, tá bom? Gente, a primeira desafiada vai ser a minha amiga Cleude, que nem você sabe que ela tem um canal aqui no YouTube e ela gosta muito de hortinha. Então, vou deixar o link do canal da minha amiga Cleude aqui abaixo, tá bom? E a próxima pessoa que eu vou desafiar para fazer essa tag dos pés, gente, vai ser a minha amiga Cantinho da Vivi, que ela mora aqui no Rio de Janeiro também. Gente, é show de bola o canal dela, gente. Muitas coisas legais que a Vivi faz lá no cantinho dela. Faz xarope de bico de bananeira, faz vários tipos de multi-erva, xarope, cuida da hortinha dela. Oh, tudo de bom, muita coisa boa. E o canal dela é muito agradável de se assistir. Vou deixar o link do canal dela aqui, vou desafiar ela também aí, a minha amiga Vivi, Cantinho da Vivi, tá bom? Então, gente, também vou desafiar a minha amiga, eu até anotei o nome do canal dela aqui, tá, gente? Que é Georgina Variedade e Rotina, gente. Lá no canal dela tem muitos vlogs, tem organização, rotina e etc. Muitas coisas legais na minha amiga Georgina, ela tá sempre aqui no meu canal. Beijo para você, Georgina. Espero que faça nessa tag. Beijo para minha amiga Cleude, que Deus abençoe sua vida. E beijo também para minha amiga Cantinho da Vivi, que também tem muitas coisas legais no canal dela. E quero agradecer a minha amiga Helena Luz por lembrar aqui do meu cantinho. Muito obrigada, Helena. Que Deus abençoe sua vida. E o link do canal das meninas eu vou deixar aqui abaixo. E o link também do canal da Helena Luz eu vou deixar aqui abaixo para ficar melhor para vocês encontrar o cantinho delas, tá bom? Então que Deus abençoe a vida de todos vocês que ficaram até aqui e os que assistiram, os que faz parte do meu cantinho, tá bom? Que me assiste também. Que Deus abençoe a vida de todos vocês, abençoe o lar de vocês, que Deus venha dar muita força, que Deus venha dar muita alegria e muita saúde para todos vocês, tá bom? Um beijo no coração e que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Tchau, gente! Até o próximo vídeo!